Oi, pessoal! Tudo bem com vocês? Que saudade de gravar vídeo de rotina. Começando mais um vlog agora pra vocês, gente. E se você é novo aqui no meu canal, já se inscreva aqui embaixo no botão vermelho. Clique no sininho de notificações para você receber os meus vídeos. E se não estiver recebendo, me siga também lá no Telegram, que eu vou deixar o link aqui embaixo. Eu aviso eu mesma, pessoalmente, manualmente, sobre todo vídeo novo, tá, gente? Então, hoje é domingão, estou indo trabalhar. Deixa eu fazer um resumo geral para vocês. Estela teve uma semana de férias, não teve? Da escola, né? Depois disso, gente, durante as férias, ela ficou dodói, muito, muita gripe, sabe? Na verdade, era uma gripe assim, mais tosse, tampada e febre. Fomos ao médico, tudo, porque ela tava tendo febre. E o médico falou: não se preocupe, vai passar. Essa época do ano tem muita criança assim. Enfim, realmente passou. Mas ela ficou a semana inteira em casa, galera. Mas agora eu quero mostrar esse caminho aqui que eu passo pra ir pro meu trabalho. Motinha aqui, por isso que fica esse barulho. Eu quero mostrar pra vocês antes que as folhas caiam, porque olha, o dia que eu mostrei, eu postei uma foto aqui na comunidade do YouTube, gente. Se você não olha os posts, passa aqui, entra no meu canal, clica na abinha comunidade, que quando eu não posto vídeo, eu posto alguma coisa lá, uma foto ou faço um stories, tá? Ali, gente, tava tudo amarelinho, ó. Olha como já tá agora. Tá caindo muito rápido, então eu tinha que filmar isso pra vocês logo. É esse caminho aqui que eu passo. Eu não me lembro se eu postei no Instagram, acho que não, mas às vezes eu posto mais pra vocês, seguidores fiéis aqui do YouTube, né? Do que no Instagram, que é outro público. Então, olha só, gente, como que tá lindo. Resumindo, eu trabalhei sexta, das 5 às 9h30. Presta atenção. Aí cheguei em casa pra lá de 10 horas. Aí, pessoal, aproveitar, pedalar e filmar, senão eu vou me atrasar pro trabalho. Aí trabalhei até 9h30 na sexta. No sábado fui cobrir um colega que não podia ir no sábado, das 8 às 18h30. Presta atenção, pessoal, quanto tempo! E nisso a gente tem uma hora de pausa, né? E hoje eu vou trabalhar das 2 às 5. Geralmente a gente fica até 5h30 arrumando a loja. E aí acabou, semana que vem estou todos os dias livres, por enquanto não estou planejada. Então é isso, galera. Rotina agora, deixa eu pedalar pra eu não me atrasar. Pessoal, deixa eu filmar aqui só rapidinho pra vocês, porque nessa área sempre tem guardinha. Olha o vulco-vulco que está aqui, pessoal, de bicicleta. Acabou de passar essa tropa toda lá no farol. E eu vi um monte de gente com coisa do PSV. Eu acho que vai ter jogo lá hoje. Olha só aqui como tá cheio de bike. Bom dia, galera! Depois de 2 semanas, voltando para a escola. Olha quem tá aqui comigo. Toda encapotada. Mostra a sua luva, filha. Gente, o frio chegou. Vamos ver se vai ser para ficar, né? Então estamos aqui agora indo para a escola. Vou deixar a Estela lá e já já eu continuo aqui o nosso vlog, tá bom? Dá tchau, Estela. Bom, gente, cheguei aqui agora no Mercadinho Turco. Vou garantir meus hortifrutis aqui e já já vou levar as coisas em casa e depois eu vou no mercado comprar coisas secas, porque tem muita coisa que eu tô precisando lá em casa também. Pessoal, eu não me canso de filmar essa paisagem de outono. Olha que coisa mais linda que tá, gente, nessas ruazinhas aqui de dentro. Olha, já comentei com vocês, né, que tem essas ruas, assim, as pessoas estacionam o carro lá fora, nas vias principais, e aí vem aqui caminhando até chegar na sua casa, né? Olha, gente, aqui tem um parquinho. É tipo a rua que eu moro, né? Só que aqui é mais. As ruas, assim, de dentro são mais longas. Onde eu moro é só um pedacinho. Olha aqui, pessoal. Que coisa mais. Olha o céu. Detalhe pro céu, gente. Que hoje não tá aquele céu cinzento. Olha. Que azulado mais lindo. Aí dá esse contraste, né? Na câmera nem tá tão vívido que nem pessoalmente, gente. Dá um contraste muito legal. Olha aqui.
Gosto de ir aqui no meio porque é tão lindo. Olha as folhas no chão, gente. Tudo muito fofo, né? Esses arbustos que vermelhos. Essa daqui com frutinhas. Ai, é muito linda essa época do ano, né, pessoal? Ó, estão vendo que na grama tá um orvalho? Não sei se dá pra vocês perceberem. Deixa eu parar aqui. Ai, aqui eu tô com as minhas compras aqui, ó. E pus mais um pouco atrás, na cadeirinha da Estela. Olha, gente. Dá pra ver na câmera? Que fica meio tremendo, né? Quando dá o zoom, ó. Mas tá um orvalho, pessoal. Tá muito fresco, sabe? Tá assim, um ar fresco. Olha, olha o contraste do céu. Olha o contraste do céu, gente, com as árvores. Não dá uma bela pintura? Antes de eu mostrar as compras, gente, eu quero mostrar pra vocês como ficou aqui a entrada, tá? Não reparei a bagunça, porque eu já saí mesmo correndo de manhã por esse chinelo pra cá. Tava tão desacostumada a arrumar criança pra escola que até a lancheira eu tava esquecendo, vocês acreditam? Ó, deixei minha maquiagem aqui pra fora, ó. Eu uso esses cestinhos que eu já mostrei pra vocês aqui no canal, né? Fica tudo bem escondidinho. E aí, o que eu fiz? Eu já tava com essa ideia, gente, de colocar as bolsas. Lembra que tinha aquela caixa com bolsa ali? Colocar a bolsa dentro desse, como que fala? Banquinho aqui, né? Que você pode, que a gente falou pro Berg. E aí, uma leitora também me deixou essa dica. Ela falou, Dani, por que que eu, em vez de pôr as suas coisas de costurinha aí, você não põe as bolsas? E olha como ficou legal, gente. Eu chego, ponho a bolsa aqui, não vou pôr agora, porque eu já vou sair já já, né? E aquele lá, eu coloquei na sala, no cantinho do sofá, com as minhas lãs, com tudo. E ali eu deixei os sapatos, que a gente mais tá usando no dia a dia. E eu achei que ficou bem legal, gente. Olha como ficou maior o espaço aqui na entrada, ó. Você entra e aquele banquinho que tinha aqui. Vocês lembram, né, do banquinho que era lá da entrada? Aí no último vlog ele tava aqui. Eu pintei ele, gente, de rosa e roxo. Depois eu vou mostrar pra vocês, porque eu tô fazendo mudanças no quarto da Estela, tá? Eu levei, o Patrick levou ele lá pra cima. E a cadeira de balanço ficou aqui, olha, nesse cantinho. Coube perfeito, né? E nós vamos tirar tanto o sofá-cama do quarto da Estela, quanto... O que mais? Aqueles racks. Lembra, gente, que eu levei os racks pretos que ficavam aqui lá pra cima? Olha só a marca da touca. Não reparei, não. Eu vou tirar lá, porque eu quero abrir espaço naquele comodozinho lá, junto com o quarto da Estela, porque eu vou ter visita do Brasil aqui no fim do ano. Gente, tô tão feliz, tão feliz. Minha prima vem com a família dela pra passar festas aqui em casa. Ai, gente, eu tô tão feliz, tão feliz. E eu vou, já quero começar a arrumar. Aí o que a gente vai fazer? Aquele sofazinho cama, que ele é muito duro, e os racks eu vou marcar com a loja de usados se eles podem vir aqui em casa retirar. Então vai ficar um espaço bem bom lá em cima, né? E aí eu mostro pra vocês como que eu pus o outro banquinho, tá certo? Ah, e outra coisa que eu quero muito compartilhar com vocês é, olha esse suporte, gente, que eu coloquei aqui. Foi assim, o suporte, esse preto, eu achei na loja de jardinagem aqui. Jardinagem, coisas para animais, assim. Aqui tem aqui perto de casa, até esqueci o nome agora. E essa, o barbante, gente, o Patrick já achou assim pronto com essa, com o suporte, o cachepô, em uma outra loja de jardinagem. Mas não foi aqui na cidade, foi em Nuna. Que ele foi lá comprar um outro negócio, aí eu falei pra ele, fica de olho pra mim, se você achar, eu quero pendurar ali. Olha que coisa linda que ficou, gente, minha samambaia! Amei, amei, ela tá linda. Olha só o sol batendo nela, pessoal. E uma outra planta mega fofa, que eu acho que quando eu fiz o vlog, o vídeo aqui mostrando esse cantinho, ela ainda não estava. Olha essa planta, gente, que eu achei no Audi. Se alguém souber o nome dela, me deixa aqui no comentário, tá?
porque ela não estava com o nome lá no supermercado. E olha só, eu apaixonei nela. Eu já vi na internet que ela pode ficar assim trançada ou você pode soltar ela aqui, né? Mas eu achei ela tão fofa assim trançada. Olha só, gente linda! Olha que obra de arte! Não dá para acreditar como existe tanta planta diferente, né? Ah, e aproveitando, deixa eu mostrar a minha orquídea que ela está com todos os brotinhos abertos, gente. Todos. Esse aqui não era, não, né? Não. Já tem dias que ela tá assim linda. Ai, pessoal, eu levanto de manhã, eu fico olhando pra ela. Eu fico tão admirada. Olha aqui, gente. Vocês sabem que essa orquídea já tá comigo desde quando a gente voltou, né? Do Brasil. E ela tem dado mais ou menos florada 2 vezes ao ano. Mais ou menos, tá? Eu tô muito apaixonada nela. E no dia que o Patrick comprou aquele suporte lá da Samambaia, a Estela quis essa pimentinha aqui. Olha que gracinha, gente. É decorativo, né? Ela fala que essa pimentinha é dela. É só dela. Essa é a planta dela. Ela tá começando a gostar de planta também. Assim como eu. E tá assim, gente, ó, o bambu crescendo cada vez mais. Olha só, esse brotão aqui é depois que eu comprei ele lá na IKEA, que ele veio aqui pra casa, né? Ó, ele já desenvolveu esse brotão aqui. Tá ficando com esse mais linda de mamãe também. Eu só troco a água dele uma vez por semana, gente. Então vamos rapidinho às minhas comprinhas. Comprei esses chicken nuggets aqui, né? Eu até esqueci que a gente falava nuggets quando eu morava no Brasil, gente. Quando eu era criança, minha mãe falava nuggets. Esse foi uns 4 e pouco, gente. Não achei tão barato em vista do mercado, tá? Mas olha, vem 900 gramas. Ah, eu acho que do mercado vem menos. Vou prestar atenção. Açougue, eu peguei essa carnuda que é a magra, gente. Lá tem a normal, que vem com um pouco de gordura, e a magra. Olha isso, gente. Que coisa linda, sem gordura. Eu pedi 1 quilo, deu 6,60 o meu pacote. E o frango deu 2,90 no peito inteiro, pessoal. Aí peguei 2 mandiocas. Peguei esses tomates que estão muito lindos. Olha aqui a cara deles, gente. Estão muito bonitos, né? Peguei kiwi. Eu ainda tenho alguns legumes, que esse fim de semana eu trabalhei muito. O Patrick comprou umas coisinhas no mercado. Essa cebola que eu pirei, pessoal. Lá tava escrito cebola espanhola. Olha o tamanho dela. Eu quero experimentar, mas ela com certeza vai dar para a semana toda. Peguei esse outro modelinho aqui de mandarim, que eles falam aqui, né? Que é tipo uma mexeriquinha. Não é a comum que tem em todo o mercado. Eu achei que ela tava até com a folhinha. Tem cara de que é coisa fresca, né, gente? Aí eu peguei essas para eu experimentar. Banana, peguei bastante, porque tava 1,9 o quilo. No Aldi, acho que tá 1,19 já faz tempo. Ó, essa aqui é aquela banana lá da Colômbia, certificada. A maioria dos mercados é o mesmo tipo, tudo vem da América do Sul, só muda o preço. Aí eu peguei aqui 2 pimentões vermelhos. E o meu achado do dia, gente, foi esse feijão aqui, que eu quero muito experimentar. Vocês sabem a minha saga do feijão, né? Aqui na Holanda. Aí eu achei esse daqui, olha só, ele tem cara de Holanda, né? Ó, muito. Só que, gente, ele é um feijão, ó. Eu acho que isso aqui, Herkunft, tá até em Herkunft. Eu acho que isso daqui é até de alemão, eu acho. É, isso aqui é alemão. Olha, Kirgistan, Kirgistan. Tinha um outro lá que vinha do Azaquistão, não sei o que. Tudo desses países aí, tão, sabe? E aqui em Hamburgo, deve ser a importação. Então, gente, não é o feijão daqui, sabe? Porque o feijão holandês, eu já experimentei, eu acho meio macento. Uns grandinhos que vende no mercado. Então, eu tô torcendo que esse aqui seja igual o nosso carioquinha. Porque se for, eu vou comprar sempre ele. E, gente, todas essas minhas coisinhas deu
23,57, tá? Eu não vou falar o preço de cada um, porque como eu já expliquei em outros vlogs aqui, gente, eles só colocam assim, ó, fruta, legume, ele... não dá pra você saber o que que foi. Eu só sei que o pimentão tava compensando muito. Tava tipo assim, um e pouco quilo. E às vezes, gente, no mercado custa 1 euro, um pimentão. Vocês estão entendendo? A banana compensou. A carne nem se fala, né? Compensa demais. O que você compra uma bandejinha, às vezes, de 0,5 quilo no mercado, lá você compra 1 quilo e ainda sem gordura, ali como vocês viram, né? O kiwi tava meio caro, 2 e pouco quilo, só que eu acho que no mercado a bandejinha de 0,5 quilo é esse preço, se não me engano. Mandioca não é qualquer lugar que você acha, só nos mercadinhos turcos mesmo. E é isso aí, galera. Agora eu vou correr atrás dos gêneros secos. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, gente, o meu arroz. Olha, a cebola acabou mesmo. Eu tenho um pouquinho de alho, que dá pra essa semana ainda. Aqui é onde eu coloco o meu arroz no dia a dia. E olha o pacotão, gente, que eu ainda tenho. Eu comprei esse arroz no Aldi, ó. Pacote de 5 quilos. Olha, 5 quilos não, 4,5. Esse arroz da Índia, Paquistão, sabe? Pra quem mora aqui tem curiosidade, ó, é o arroz basmati. Tô gostando bastante dele. Uma coisa que eu faço, gente, que nem agora eu vou no Aldi, né? Antes de eu ir lá, eu olho o folder, né? As propagandas dos supermercados. Eu vou olhar o do Lidl. O que tem de bom, que está com um preço melhor que lá. Se tiver alguma coisa que me interessa, eu deixo. Ou para pegar agora, quando eu for buscar a Estela, que eu passo, é meio caminho. Ou eu pego num outro dia, tá? Então, eu vou rolar umas imagens aqui para vocês. Não é propaganda, tá, gente? Sempre que alguma propaganda parceria, eu sempre falei para vocês e sempre falarei. Então, não é um aplicativo que eu uso mesmo aqui, que chama Reclame Folder. Você vê as propagandas de todos os mercados, lojas. Então, eu gosto de fazer esse comparativo. Se você quer economizar, né? Pra você usar o dinheiro que você economiza em outros objetivos de vida, eu recomendo você fazer isso. Pelo menos é o que eu faço, né? Eu pesquiso bastante, eu olho e depois eu vou comprar. Por exemplo, no folder do Lidl eu vi que tá tendo uma promoção da batata. Então, eu já vou comparar como que tá aqui no Aldi, porque batata é uma coisa que o holandês come muito, né? Então, sempre tem que ter batata. Então, vamos ver. Mas bora lá pro Aldi agora. Galera, eu cheguei aqui no Aldi agora. Tá um cheirinho de pão. Eles têm aqui, gente, ó, a padaria com pãozinho fresco todo dia. Olha o que tem aqui. Esse não dá pra pegar sempre, né, gente? Porque 1 milhão de calorias. Olha só, donuts, croissant. Ai, pão branco. É tudo uma tentação, né, pessoal? Mas eu vou pegar esse daqui pra gente fazer os nossos lanches. O preço do kiwi, gente, tá meio pau a pau essa semana com o turco, ó. R$2,79. Eu acho que eu paguei R$2,49. E é 1 quilo, olha. 1,5 quilo. O que mais? A banana, né? Continua 1,19 aqui. E lá no turco eu paguei 1,9. Vamos comparar, gente, ó. Não, essa aqui é do Equador, ó. Mas é a mesma coisa, tudo vem da América do Sul. Agora vamos ver a batata, ó. Aqui, 5 quilos, 5 euros, ou seja, 1 euro quilo, né? Lá no Lidl, tá 2,50, 3 quilos, né? Então tá menos de 1 euro quilo. Vou passar lá depois, gente. Olha, o saco com 2,5 kg tá 3,50 aqui. Então, tá compensando mais no Lidl. Olha, o pepino, 2 por 1 euro. Eu não tenho noção de quanto sai. Olha, gente, olha que pepino enorme. Será que isso dá 1 quilo? Porque lá no turco tava 1,50 o quilo. Eu achei que não tava compensando, não. Então, eu não trouxe. Então, eu vou pegar daqui, ó. Porque Estela ama pepino. Olha o tamanho, gente, desses pepinos. Então, eu acho que tá valendo a pena. Ai, tem a balancinha aqui. Vamos ver quanto dá. Sai no lucro, ó. 1,150 kg por 1 euro. E lá tava 1,49 kg. 1 quilo. Errei. Pessoal, vamos comparar a carne agora, olha. A massa.
aqui os nuggets de frango pra eu comparar com vocês hoje, ó. Aqui são os congelados. Não tô achando aquele lá. Ó, tem essas bolinhas, esses salgadinhos aqui holandeses, mas o chicken nuggets não estou vendo hoje, gente. Ou acabou, ou realmente não tô vendo, porque geralmente ele fica por aqui. Muito curioso esse fato. O que será das crianças que gostam de chicken nuggets? Mas enfim, eu só queria ver se era 1 quilo ou 0,5 quilo. Aquele lá. Esse salmão não tá compensando, porque vai sair, ó, 18 euros o quilo, ó. Tão vendo ali, pequenininho? E aquele do folder do Lidl que eu mostrei ia dar o quê? 77. Ia sair 14 o quilo e ainda é fresco, né? Então, esquece. Olha, eu peguei isso, gente. Tô tentando lembrar aqui, mas eu tenho papel higiênico em casa, eu tenho produtos de limpeza. Por isso que eu nem fiz lista, porque assim eu já... Eu já conheço o layout desse mercado, então vou passando, pegando tudo que eu preciso. Ó, ele é bem pequeno, como vocês veem. Foi aquelas meninas que passaram aqui gargalhando. Tenho coisas de limpeza, tenho coisas para máquina de lavar louça, né? Tenho papel higiênico, tenho sabão em pó, o que mais? Tenho o essencial, tenho saco de lixo, tenho esponja, tenho papel alumínio. Bom, gente, aqui estão minhas compras. Olha, eu comprei um pouquinho mais do que para uma semana, pessoal, porque eu quero ter umas coisas básicas, assim, de estoque em casa, tá? Para quando você... Um dia, por exemplo, semana passada, a Estela ficou vários dias doente. Sabe aquele dia que você não quer ficar saindo pra ir no mercado, aquela semana? Olha aqui, esse queijo saiu por 6,04 euros. Essa saladinha aqui saiu por 70 centavos. Eu peguei um requeijão, que saiu por 79 centavos. Eu peguei o presunto, 1,09 euro. O salame... Esse salaminho aqui que eu amo, essa espianata, por 1,84. Peguei um pacote de açúcar cristal. Esse é o açúcar daqui, gente, ó, é diferente, 100% natural. Eu paguei 59 centavos. Eu peguei um leite fresco semi-desnatado por 85 centavos. Esse é o que vai na geladeira, né? E peguei... um outro, que também é 85 centavos, só que esse aqui... Não, na verdade eu peguei dois desse, ó. Ui, tem mais coisas aqui. Esses dois eu vou deixar de estoque. Esses são daqueles que não precisa ficar na geladeira, sabe? O leite longa-vida que a gente fala, né? Também 85 centavos. Os pepinos, tem mais um ali, saiu dois por 1 euro. O suco, 1,89. Olha aqui, pessoal, muita gente... Muita não, algumas pessoas, né, comentam sem ter conhecimento que na Europa, ai, é tudo industrializado, as pessoas só comem industrializado. Gente, olha aqui, suco de laranja, 100%, tá? Se tem adição de água, não está mencionado aqui, mas eu nunca senti gosto aguado, tá, gente? É a laranja pura mesmo. 1,89, comprei esses biscoitos digestivos, 69 centavos. Pulei esse iogurte de framboesa, olha aqui, 0% gordura, por 89 centavos. Molhos de macarronada, pessoal, 1,33, tá? Cada um. Eu peguei dois desse daqui, ó. Um é basílico e o outro é mais picante, ó, um pouquinho mais apimentado, né, para molho bolonhesa. Isso eu quero deixar de reserva. Peguei o pesto verdinho, tem o pesto vermelho e o verde, custou 92 centavos. Aí tem, peguei um espaguete e um penne, também para deixar reserva. Ainda tenho meio pacote de espaguete em casa. O penne 61 centavos e o espaguete 57 centavos. Peguei
Esse biscoito aqui de arroz, gente, que chamamos waffle de arroz, Rice waffle. 39 centavos. Esta geleia de frutas vermelhas, frutas do bosque, né? Olha, com 50% de fruta, foi 99 centavos. Esses pães aqui, pessoal, ele tava 2 por 1,50, tá? Eu vou congelar esses aqui, porque senão eles ficam passados, né? Se você deixar ele fora e vai... Bom, porque a gente vai comer primeiro esse aqui é o pão marrom, né? Quanto que custou esse, gente? 80 centavos. E esse, ó, só metade deu 75, porque é 2 por 1,50, né? Só que ele tem muito mais grãos, né? Então é isso. E essas cápsulas aqui de café por R$ 2,99 com 16. E tudo isso deu R$ 29,49, galera. Então vamos arredondar aqui para 29. E vamos arredondar aqui para 24. Então eu gastei 53 euros, pessoal, nessas duas compras. Ou seja, o meu budget, o meu orçamento que eu faço é de 75 euros, eu já comentei com vocês, né? Então, eu tenho ainda 22 para gastar essa semana. Com certeza, eu volto lá para pegar mais suco de laranja, que a gente gosta de tomar todo dia de manhã. Meu esposo também gosta. Talvez eu volte para pegar mais uma saladinha, essas coisas. Mas o restante eu acho que vai dar para a semana inteira, galera. Bom, galera, então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Pelo que vocês comentam aqui embaixo, é isso que vocês gostam, né? De dia a dia, rotina de dona de casa. Então não se esqueça de se inscrever, deixa a gente o like para me ajudar. A única forma de você me ajudar aqui no canal, além de assistir, é clicando no like. Então faça aí esse favor. Eu vejo vocês no próximo. E agora eu já vou editar esse vídeo pra soltar ele o mais rápido possível, porque faz tempo que a gente tá sem vídeo, né? E vou dar uma geralzinha na casa, buscar a Estela na escola, aquele trivial de sempre, né, galera? Então, um big beijo pra todo mundo, obrigada por assistir mais uma vez, e eu vejo vocês no próximo, tá? Tchau, tchau!